Que maravilha! Essa música toca realmente o nosso coração. Ela anuncia de maneira muito clara que Jesus em breve voltará. E é por isso que nós estamos aqui, no Arena Especial, ao vivo, para levar até você uma mensagem realmente de amor, de esperança, da Palavra de Deus. Hoje, nós vamos falar sobre um assunto muito importante. Queremos falar sobre as tábuas da lei ou as tábuas da aliança que estavam dentro da Arca do Concerto no lugar santíssimo do Santuário Terrestre. Esse tema com certeza vai mexer muito com você, vai mexer muito com todos nós. Então, presta atenção, você que está num pequeno grupo, você que está em casa, você que está numa igreja, vendo pela internet ou pela TV, ou escutando pelo rádio, agora nós vamos orar ao nosso Deus e em seguida já vamos entrar no tema de hoje. Só que antes da oração, eu quero lembrá-lo que nosso programa está no Twitter, você já deve ser um dos seguidores, mas caso você não seja, você pode ser um amigo nosso através do Twitter, que é @arenadofuturo. Ou o Facebook também, facebook.com/arenadofuturo. E ainda temos o nosso blog, onde você tem vídeos, textos, fotos, testemunhos. É uma maravilha, uma benção. Dá uma olhadinha lá para você ver. É novotempo.com/arenadofuturo. Vamos junto, meu amigo. Rede social, computador, internet, é para pregar o evangelho. Ok? Vamos fazer isso juntos e vamos preparar mais pessoas para a volta de Jesus. Vamos orar? Assim como você está, curve a sua cabeça, feche os olhos, vamos falar com Deus. Querido Pai Celestial, estamos muito felizes porque essa noite temos mais um privilégio, uma oportunidade de estudar a Tua Santa Palavra. Permaneças conosco e abençoe cada telespectador, cada amigo do Arena e que a mensagem de hoje possa entrar profundamente no nosso coração. Em nome de Jesus, amém. Amém. Eu tenho hoje a alegria de receber aqui dois novos amigos. Aliás, essa semana tá que tá, né? A Arena ao vivo, especial. Eu não tô sozinho, tem um grupo de amigos aqui e hoje eu tenho a honra de receber aqui dois colegas, dois amigos. É o pastor Jairo Souza. Tudo bem, pastor Jairo? Meu companheiro de pregação. É um prazer tê-lo aqui. O pastor Jairo, ele é barítono do Quarteto Arautos do Rei e produtor do Bíblia Fácil, hein? Fácil. Verdade, pastor, um prazer estar aqui no Arena, né? E a gente está, assim, muito empolgados e felizes por produzirmos um programa com o Bíblia Fácil, que junto com a Arena, claro, está escrito na mira da verdade, apresentam a palavra de Deus, né? Então essa é uma função muito, assim, agradável de exercer aqui na Novo Tempo. Muito obrigado, Deus seja louvado. E ao lado do pastor Jairo nós temos o professor Ailton Santana, que é professor, que é também redator dos programas Está Escrito e A Voz da Profecia. Meu amigo, muito obrigado por estar aqui. É um prazer enorme recebê-lo. Boa noite. Boa noite, pastor. O prazer é todo nosso. É uma satisfação estarmos aqui no Arena do Futuro para crescermos no conhecimento da Palavra de Deus, né? É isso mesmo, crescermos no conhecimento da Palavra de Deus. Meus amigos, eu vou começar fazendo uma referência bíblica, somente para a gente dar esse início ao tema de hoje. Eu vou fazer uma citação, apenas ouça, você que está em casa, eu vou ler Hebreus 9, versículos 3 e 4, que diz assim: por trás do segundo véu se encontrava o tabernáculo que se chama o Santo dos Santos,
ao qual pertencia um altar de ouro para o incenso e a Arca da Aliança totalmente coberta de ouro, na qual estava uma urna de ouro contendo maná, o bordão de Arão que floresceu e as tábuas da aliança. Claro que hoje nós não temos tempo para falar do bordão, da vara de Arão, e também não temos muito tempo para falar do maná. Por isso que o programa trata da lei, das tábuas da lei. E eu vou começar com o senhor, pastor Jairo Souza. A pergunta é a seguinte: qual era o propósito de Deus, o objetivo de Deus, ao colocar ali no lugar santíssimo, uma arca e dentro da arca as tábuas da aliança? Deus queria passar uma mensagem, pastor? Sem dúvida, pastor Luiz. Nós estamos falando do lugar mais santo da terra, o lugar santíssimo do santuário, onde a presença de Deus se manifestava ali. Então, se Deus escolheu colocar as tábuas dos 10 mandamentos ali dentro, é porque elas são muito especiais. Elas têm um significado muito relevante para todos nós, não apenas para as pessoas daquele tempo, mas para as pessoas que vivem hoje também. Então, as tábuas dos 10 mandamentos, em primeiro lugar, são a norma através da qual Deus governa o universo. Elas também são a expressão do caráter de Deus. Opa! Paulo, ali isso em Romanos, muito, no capítulo... Muito importante. Sim. Paulo, no capítulo 7, no verso 12, ele diz que... De que livro? De Romanos. Diz que o mandamento é santo, justo e bom. Então, Deus é bom. Deus é santo. Deus é justo. O próprio Jesus, lá em Mateus, no capítulo 5, 17 e 18, ele fala da eternidade da lei. Assim como Deus é eterno, a sua lei também é eterna. Então, os mandamentos ali dentro da Arca da Aliança simbolizavam o caráter de Deus. E nós temos que realmente estudar, respeitar e valorizar esse símbolo tão importante. Excelente, pastor Jairo. Muito obrigado. Esclareceu bastante. Nós vamos continuar, porque o assunto não termina aqui. Professor Ailton, quem escreveu os 10 mandamentos? E por que escreveu os 10 mandamentos? A palavra de Deus responde de maneira muito clara no livro de Êxodo, capítulo 31, verso 18, que, tendo acabado de falar estas palavras, que são 613 palavras... Quantas? 613. Uau! Foram 613 palavras que o Senhor escreveu com suas próprias mãos, em tábuas de pedra, e entregou a Moisés. E a história nos diz, pastor, que a gente lê ali no capítulo 32, capítulo 33, que quando Moisés chegou lá embaixo, ele tinha ficado 40 dias lá no cimo do Monte Sinai. Na presença de Deus, né? O povo tinha feito um bezerro de ouro e estava adorando. Moisés, o homem mais manso, ele não suportou. E o que ele fez? Ele pega as tábuas de pedra com o testemunho, com a santa lei de Deus e quebra. No capítulo 34, Deus puxa a orelha de Moisés e fala: Moisés, me faça novamente duas tábuas, lavra tábuas de pedra, sobe o monte novamente, vem à minha presença e eu vou escrever as mesmas palavras conforme havia na primeira. Né? Então, o senhor está dizendo que Deus escreveu os 10 mandamentos duas vezes. Duas vezes. Veja, ele poderia até ter falado assim: Moisés, agora você quebrou, você faça o trabalho completo, porque você já sabe o que estava escrito, né? Nas primeiras tábuas. Só escreveu outra vez. Mas aí as pessoas diriam que a lei foi escrita por Moisés. Por homens. Então, na realidade, Deus reforça. E eu gosto de dizer, muitos evangelistas citam isso, né? Que se existe uma parte na Bíblia que não foi inspirada por Deus, foi a sua própria lei, porque foi o próprio Deus quem escreveu. Uau, que interessante. E pastor, professor Ailton e pastor Jairo, antes de partir para a próxima pergunta, vamos triturar um pouquinho mais essa ideia. Deus escreveu os 10 mandamentos em duas tábuas de pedra, como o professor mencionou. Agora, hoje Deus quer escrever essa lei em nós, não quer? Como seria isso? Deus quer escrever em mim, em você, em cada pessoa, essa lei. Exato. Romanos 2 fala a respeito disso, né? Que Deus, ele almeja escrever essa lei nos nossos corações. Algumas pessoas pensam que a lei era de Moisés, ou que servia apenas para o povo judeu, ou que a partir dali apenas que ela começou a existir. Mas quando a gente vai ali a Gênesis, no capítulo 2, a gente encontra ali nos versos 2 e 3, o sábado sendo apresentado. Já, por exemplo, lá em Gênesis 4, quando Deus reprova a atitude de Caim ao matar Abel, ali é apresentado o sexto mandamento, não matarás. Ali estava o princípio da lei. O princípio da lei. Então, antes mesmo do Sinai,
todo o princípio da lei de Deus já estava apresentado ali na Bíblia. E professora, nessa linha de raciocínio, então Adão e Eva, também poderíamos dizer que eles transgrediram a lei ao comerem do fruto proibido. Pastor, e é uma perguntinha boa. Que mandamento eles transgrediram quando comeram fruto? Uhum. Primeiro mandamento, não terás outros deuses diante de mim. Com certeza. Aí já está. Porque eles desobedeceram a Deus. Uhum. Não farás para ti imagem de escultura? Com certeza. Por quê? Porque eles reverenciaram um outro que não era Deus. Opa. Tomaram o nome de Deus em vão? Por quê? Porque eles mentiram. Eu não sei se eles comeram no sábado, você viu isso? Mas eu tenho certeza de uma coisa, eles pegaram um tempo que deveria ser passado na presença de Deus e foram dedicar aquele tempo também para o inimigo. Desonraram a Deus, que era seu pai, eles acabaram matando, eles adulteraram, ou seja, traíram a Deus, eles furtaram porque pegaram algo que não lhes pertencia, disseram um falso testemunho contra Deus e cobiçaram, ou seja, eles transgrediram toda a lei. Rapaz, interessante isso que ele falou, pastor Jair, então vem a pergunta. Vem a pergunta para você. Tudo isso ele explicou, colocou no contexto do Jardim do Éden, ali com Adão e Eva e tal. Agora, avançando um pouquinho, eu já ouvi dizer por aí, vocês também já ouviram, nós todos já ouvimos, que Jesus, quando morreu na cruz, aboliu a lei. A pergunta é a seguinte: Jesus na cruz aboliu os 10 mandamentos? Vamos permitir que Jesus responda, pastor? Vamos. Aqui em Mateus, no capítulo 5... eu acho que vale a pena a gente ler, verso 17, verso 18, diz: não penseis que vim revogar a lei ou os profetas, não vim para revogar, vim para cumprir, porque em verdade vos digo, até que o céu e a terra passem, nem um i ou um tio jamais passará da lei, até que tudo se cumpra. Eu chamo a atenção dos nossos amigos para a palavra cumprir aqui. Uhum. Cumprir no português tem duas conotações, no sentido de obedecer, né, cumprir uma ordem ou finalizar uma tarefa. Uhum. Afinal de contas, do que Jesus está falando aqui? Quando a gente vai para o original, existem duas possibilidades no grego. A primeira possibilidade é plerô, que é no sentido de ampliar. E a outra é teleio, cumprir no sentido de finalizar. Aqui aparece a palavra plerô, que é no sentido de ampliar, e é exatamente o que Jesus faz nos versos seguintes. Ele fala, por exemplo, do mandamento de não matar, e ele diz: você ouviu o que os antigos disseram, não matarás. Eu, porém, vos digo, se você se irá, você já estará sujeito a julgamento. Jesus amplia o conceito para eles. E também fala a respeito do adultério. Porque ele menciona, olha, se você ouviu que não é para você adulterar, se você olhar para uma mulher com um olhar impuro, você já adulterou com ela. Jesus ampliou a mensagem da lei e, ao mesmo tempo, esclareceu um pouquinho mais para que as pessoas não tivessem dúvidas. E enfatizou que a lei é eterna. Então você encontra Jesus obedecendo os 10 mandamentos, Maria obedecendo os 10 mandamentos, os apóstolos na sequência também, inclusive Paulo sistematizando o papel da lei no processo da salvação. Então, opa, se simplesmente a lei tivesse sido abolida na cruz, por que Paulo, não é, e os escritores bíblicos do Novo Testamento simplesmente iriam gastar tanto tempo em cima de um assunto que já teria sido finalizado? Olha, o pastor Jairo tocou no assunto aí, falou que estava dentro do contexto do processo da salvação. Professor Ailton, então nós somos salvos pela lei? Baseado no que nessa deixa que ele colocou não, aqui? Não, não, não. Ele não falou isso, mas eu tô pegando o raciocínio mas dele. Mas é muito bom. E ampliando aqui a pergunta, que muita gente fala assim: peraí, então a lei está no processo da salvação, tá? Somos salvos pela lei? Não. E a pergunta é para os dois. Paulo responde isso de maneira muito clara em dois textos. Primeiro, o clássico, né, quando ele fala em Efésios 2:8, pela graça sois salvos, mediante a fé, isso não vem de vós, é dom de Deus. Então nós somos salvos pela graça, somos justificados pela fé, mas nós somos julgados pela lei. Opa, qual é o papel repita, da lei? Repita esses três, repita. Salvos somos pela salvos, graça, justificado pela graça, pela fé, justificados pela fé e julgados, pela, julgados lei. Pela lei. A função da lei nunca foi e nunca será o quê? Salvar. Senão não haveria necessidade de Cristo Jesus ter vindo a este mundo. Uhum. E Paulo fala isso em Romanos 3:20. Ele fala: ninguém será justificado diante de Deus pelas obras da lei. Uhum. Agora ele diz que pela lei vem o quê? O conhecimento do pecado. Então a função da lei não é salvar. Pelo contrário, ela é como um espelho que mostra como nós estamos vivendo a nossa vida. O padrão é o caráter de Deus, a sua lei. O padrão para todos nós. Inclusive, o próprio Deus se submete à sua lei. Né? É algo interessante. Que impressionante. Acho que você que está em casa entendeu bem esses dois comentários. Pastor Jairo, dentro desse raciocínio, ele mencionou Efésios 2:8 e citou também um pouquinho do 9, dizendo que nós somos salvos pela graça, mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. A pergunta, pastor Jair, é o seguinte:
Então, a lei serve para quê exatamente? Ou seja, se eu não sou salvo pela lei, eu preciso guardar a lei. A mensagem é assim, eu guardo a lei não para ser, mas porque eu fui salvo. Seria mais ou menos isso? Exatamente. Pastor, aqui em Romanos, no capítulo 3, no versículo 20, aliás, toda essa sessão de Romanos aqui, vale a pena, depois os nossos amigos gastarem um tempinho lendo. Examinar um pouco. Examinar. Mas aqui no verso 20 diz, olha, visto que ninguém será justificado diante dele por obras da lei, em razão de que pela lei vem o pleno conhecimento do pecado. Pastor, e leia o verso 30, por gentileza. Verso 30? Verso 30. Vamos lá. No mesmo capítulo. O 30 mesmo diz capítulo, aqui, ó. Visto que Deus é um só, o qual justificará por fé o circunciso e mediante a fé o incircunciso. 3:30, tá lendo? 3:30. Não, 31. Ah, o 31. Anulamos, pois, a lei pela fé? Sim. Quer dizer, não, de maneira nenhuma. Antes confirmamos a lei. Confirmamos. Então, esse verso aqui ajuda a entender o 20. Exatamente. Exatamente. Então, assim, o que a lei não faz? Ela não pode me justificar diante de Deus. Uhum. Quem faz isso? Jesus Cristo, o seu sangue e o seu sacrifício substitutivo em meu favor. Então, eu sou salvo pela graça, como Paulo fala em Efésios. Mas o papel da lei vem logo na sequência, diz, através dela eu tenho pleno conhecimento do pecado. Então, é a lei que me mostra a minha condição. Aí vem aquela velha analogia do espelho. O espelho não limpa ninguém, mas mostra a sua real condição. Exatamente. Uhum. Muito bem. E o nosso maravilhoso Paulo aí, né, ele um excelente evangelista, e ele apresenta com clareza. Quando ele diz, se eu não me engano, acho que é Gálatas 3:24, quando ele diz que a lei nos serviu de aio. Ou seja, nós somos pecadores, ela é aquele mestre que pegava o filho do grego lá, né? E levava até o professor. Ou seja, a lei nos aponta que nós precisamos de um mestre superior, que é Jesus Cristo, de um Salvador. Professor Ailton, nosso tempo terminou. Okay. Eu queria que você olhasse para essa câmera e desse um recado objetivo aos nossos amigos. A lei de Deus, o resumo dela é o amor. Deus é amor. A lei de Deus é amor. E Jesus disse que nós deveríamos amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a nós mesmos. E Jesus disse, se vocês me amam, guardem os meus mandamentos. Então a lei não é um meio de salvação, é uma prova de que nós amamos a Deus. Amém. Pastor Jairo, muito obrigado. Pastor Jairo, a sua palavra final aos nossos amigos. Nós, durante o programa A Última Esperança, o Anjos em Ação, quer dizer, o Anjos da Esperança, nós ouvimos a respeito de Davi e a sua situação. Eu gostaria de chamar a atenção para você que talvez se sente triste por ser um transgressor da lei de Deus. Ali no Salmo 51, Davi, ele faz uma confissão maravilhosa, que é a atitude que todo pecador precisa ter diante da sua real condição e da presença de um Deus santo, que é: cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Essa é a oração que nós devemos fazer sempre, e tenha certeza de que Jesus vai receber você e vai fazer de você uma pessoa santa e salva pelo seu sangue. Amém. Muito obrigado, Pastor Jairo. Muito obrigado, Professor Ailton. Foi um prazer tê-los aqui. Nós continuamos com o programa Arena do Futuro, ao vivo, especial, nessa semana em que nós estamos falando de esperança, a última esperança, e buscando essa esperança também no santuário. Prepare o seu coração, porque nós vamos agora virar essa página, passar para um momento seguinte, continuar explicando a respeito das tábuas da lei, do significado da lei e por que essas tábuas da aliança estavam dentro da Arca da Aliança. Nós vamos ouvir uma música especial com o Quarteto Arautos do Rei e logo depois a gente volta e continua o tema dessa noite. O bem que eu quero não faço, mas o mal que não quero já fiz. Escravo da sinceridade que enganava o meu coração. Cansei de voltar como um perdedor ao lutar
sei onde eu posso esperar. Ele que muda o tempo e vê cada folha que cai pra forrar o chão. Ele que inclina os ouvidos e ouve o meu coração. Obrigado, Arautos do Rei, por esta música especial, preparando o nosso coração para a continuidade da mensagem de hoje. E aí, meu amigo, você como está? Tudo bem? Você está em casa, está numa igreja, está num pequeno grupo? Não importa, o importante é que você está conosco. Agora, eu sei que na região noroeste do Brasil, especialmente Manaus, toda a região de Manaus, a Grande Manaus, toda essa região da Amazônia, também Roraima, também Porto Velho, toda a região de Rondônia, eu sei que tem igrejas inteiras reunidas agora e pequenos grupos também e famílias e pessoas, não somente nessa região, mas em todo o Brasil acompanhando a Arena ao vivo. E agora vamos abrir a Bíblia e ler alguns textos mais. O primeiro que eu vou ler é uma... eu vou repetir um dos textos que o pastor Jairo e o professor Ailton mencionaram. Eu convido você a abrir comigo a Bíblia em Êxodo 31, versículo 18. Êxodo 31, 18, que diz assim: E tendo acabado de falar com ele no Monte Sinai, deu a Moisés as duas tábuas do testemunho, tábuas de pedra, escritas pelo dedo de Deus. Confirmando o que já foi dito para você que chegou agora, os 10 mandamentos foram escritos pelo dedo de Deus.
E Deus, ao fazer isso, estava dando várias mensagens para a humanidade. Várias. Uma delas é que esse é um assunto importante. A sua lei é algo tremendamente importante. Por esse motivo, Deus não pediu a nenhuma pessoa que escrevesse. Ele mesmo escreveu com seu próprio dedo em duas tábuas de pedra. Agora vem uma questão curiosa. Por que em duas? Por que não em três? Por que não em quatro? Por que não em cinco? Por que não em uma? E sim em duas tábuas de pedra. Observe. Na primeira tábua, Deus escreveu quatro mandamentos, ok? E na segunda tábua, Ele escreveu seis mandamentos. Os dez mandamentos foram divididos dessa maneira, porque Deus não dividiu desde o princípio da matemática, e sim do princípio da mensagem. Quando você pega os dez mandamentos, você vai perceber que os quatro primeiros falam do nosso amor para com Deus, e os seis últimos falam do nosso amor para com o próximo. Então, se nós pudéssemos resumir os dez mandamentos numa palavra só, a palavra seria amor. Os dez mandamentos se resumem no amor. Primeiramente, amor a Deus e depois amor ao próximo. E é por esta razão que Jesus, no Novo Testamento, fez uma citação interessante. Veja o que diz Mateus 22, versos 36, 37, 38, 39 e 40. Mestre, qual é o grande mandamento na lei? Respondeu-lhe Jesus, amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento. O segundo, semelhante a este, é amarás o teu próximo como a ti mesmo. E o verso 40, desses dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Veja que nesse texto, Jesus ele mostra exatamente isso, a mensagem da primeira tábua e a mensagem da segunda tábua. Amor a Deus e amor ao próximo. O resumo total é amor. Agora vem cá, olha para mim aqui e me responda uma pergunta. Se a mensagem da lei é o amor, qual foi a mensagem da cruz? Qual é a mensagem da cruz? Diz para mim. Vai, diz aí. Claro, é a mesma, é o amor. Assim que a mensagem da lei e a mensagem da cruz é a mesma, é o amor. Outro detalhe, a cruz é formada por duas hastes, duas madeiras, assim, ok? Os dez mandamentos foram escritos em duas tábuas de pedra. A cruz, nessa disposição, você tem na posição vertical, essa haste, essa madeira na vertical, mostra a ligação do homem para com Deus. E essa na horizontal, a ligação do homem para com o seu próximo. Ou seja, a mensagem dos dez mandamentos é a mesma mensagem da cruz, do Calvário. Portanto, é impossível e é errado dizer que o que aconteceu no Calvário aboliu o que aconteceu no Sinai, entendeu? Porque a mensagem é a mesma. Você não pode dizer, Jesus morreu na cruz e aboliu a lei. Não, porque a mensagem da lei e a mensagem da cruz é a mesma. Ficou claro para você? E para confirmar um pouquinho mais isso, eu convido você a abrir a Bíblia comigo em João, no capítulo 14 de João, versículo 15. Olha que versículo incrível, 14 verso 15. Jesus diz, se me amais... Olha só, se me amais, guardareis os meus mandamentos. Uau, que texto incrível! Jesus deixou bem claro, você me ama? Então guarda os meus mandamentos. E tem um outro texto que eu não vou ler agora, mas vou citar. Um outro texto em 1 João, capítulo 2, versículo 4, que diz assim, aquele que diz, eu o conheço, eu o amo, e não guarda os seus mandamentos, é mentiroso e nele não está a verdade. Porque o texto aqui de João diz, se me amais, guardareis os meus mandamentos. Então eu pergunto para você, pergunto para a senhora, pergunto para o senhor, você ama a Jesus? Ama ou não ama? Claro que você ama. Se eu pedisse para levantar a mão, levanta a mão quem ama Jesus, toda essa igreja, toda essa família, todas as pessoas levantariam a mão. Mas aí vem a pergunta, se você ama Jesus, por que não aceita os seus mandamentos? Sendo que Jesus mesmo disse, se me amais, guardareis os meus mandamentos. Alguém poderia falar assim, pastor Luiz, mas vocês falam tanto em mandamento, mandamento, mandamento. Mas a verdade é que Jesus não guardou os mandamentos? Será que não? Bom, vamos responder a sua pergunta. Eu sei que você tinha essa pergunta na sua mente, não é verdade? Então vamos abrir a Bíblia agora em João capítulo 15, versículo 10. João 15, 10. Confira isso daqui.
Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como também eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai e no seu amor permaneço. Viu? Jesus está dizendo, assim como eu tenho guardado os mandamentos do meu Pai. A Bíblia é clara ao dizer que Jesus guardava os mandamentos do Pai. Aliás, não seria correto dizer a Bíblia diz. Foi Jesus mesmo quem disse. Ele disse, eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai. Se Jesus falou que guardou, quem é você para dizer que ele não guardou? Se Jesus disse, eu guardo os mandamentos do meu Pai, ponto final, amigo. Ou você vai discutir com Jesus? Claro que não. Então Jesus, ele deixa bem claro a importância da obediência aos mandamentos de Deus. Agora tem uma questão, por que a obediência aos mandamentos de Deus se torna tão importante? Por que é tão importante? Eu vou lhe mostrar por quê. Está com a Bíblia na mão? Ok, vamos para Tiago. Abra a Bíblia no livro de Tiago, na carta do apóstolo São Tiago. Está no finalzinho da Bíblia. Eu estou abrindo a minha aqui, ao vivo, tudo ao vivo, hein? Você pode abrir comigo em Tiago, capítulo 2, versos 10, 11, 12, até o 12, tá bom. Olha só. Capítulo 2, verso 10. Pois qualquer que guarda toda a lei, mas tropeça em um só ponto, se torna culpado de todos. Porquanto aquele que disse, não adulterarás, também ordenou, não matarás. Ora, se não adulteras, porém matas, vens a ser transgressor da lei. Falai de tal maneira e de tal maneira procedei, como aqueles que hão de ser julgados pela lei da liberdade. Uau, esse texto é muito esclarecedor. Dois pontos, dois detalhes importantes. Número um, a Bíblia diz que aquele que guarda toda a lei, mas tropeça em um só ponto, é culpado de todos. Ou seja, dos 10, se a pessoa aceita 9 e não aceita 1, essa pessoa é como se não aceitasse nenhum. Porque na matemática de Deus, 10 menos 1 é igual a... Vai, faz a conta. 10 menos 1 na matemática de Deus. Na matemática humana, 10 menos 1 é igual a 9. Mas na matemática de Deus, 10 menos 1 é igual a 0. É igual a 0. O texto de Tiago 2,10 deixa bem claro isso. Aquele que guarda toda a lei, mas tropeça em um só, é culpado de todos, se torna culpado de todos. E o verso 2 é o segundo aspecto que eu queria mencionar. O verso 12 diz, assim, falai de tal maneira e de tal maneira procedei como aqueles que hão de ser julgados pela lei. Meu amigo e minha amiga, nós estamos falando agora do juízo final. O texto bíblico nos transporta à mensagem do juízo. E a mensagem do juízo é a mensagem que aparece no santuário. Por isso que no lugar santíssimo do santuário, havia uma arca de madeira revestida de ouro. E dentro dessa arca estava ali a lei de Deus, as tábuas da aliança. Porque as tábuas da aliança, ou seja, os 10 mandamentos, representam amor e justiça. Porque essa mesma lei, que é uma lei de amor, é a lei que vai ser usada como norma para o juízo final. E eu fico preocupado. Eu fico muito preocupado. Sabe com quem? Com aquelas pessoas que dizem assim, não, a lei foi abolida, esse negócio dos adventistas, isso é coisa do Velho Testamento, isso é coisa de Moisés e não sei o quê. Eu fico preocupado com você, meu irmão. Fico preocupado com você, pastor. Porque, veja, se você diz que a lei foi abolida, se você não aceita os 10 mandamentos, me diz aí, quando chegar o juízo final, você vai ser julgado como? Se não tem lei, não tem transgressão. Se não há lei, não há transgressão. Se não há lei, não há pecado. Ora, se não tem lei, não há pecado, ok? E se não há pecado, para que serve a graça de Deus? De que adianta você falar assim, ah, pastor, nós somos salvos pela graça. E de fato somos salvos pela graça, nós concordamos com isso. Mas se você diz, somos salvos pela graça e a lei foi abolida, isso é uma desgraça, meu amigo. Vou repetir, tá bem? Se você diz assim, eu sou salvo pela graça, mas a lei, os 10 mandamentos. Ah não, os 10 mandamentos foram abolidos. Essa é uma desgraça, porque se não há lei, não há pecado. E se não há pecado, para que serve a graça? A graça vai salvar você do quê? Não é do pecado? É do pecado. E o que é pecado? De acordo com 1 João 3, verso 4, pecado é a transgressão da lei. Mas que lei se você diz que foi abolida? Deu para você entender? Então, se não há lei, não há pecado. Se não há pecado, para que serve a graça de Deus? Então, na verdade, o diabo, quando ele fala que a lei foi abolida, ele não está somente focando a lei. O inimigo está tentando focar o princípio bíblico da salvação, que é pela graça. Ou seja, o inimigo está tentando atingir Jesus Cristo.
E aí está um problema seríssimo e grave. Entendeu até aqui? A Bíblia é clara ao dizer que nós seremos julgados com base na lei, nos 10 mandamentos. E como o julgamento vai ser baseado nos 10 mandamentos, veja esse texto incrível que eu vou ler para você. Apocalipse capítulo 12, versículo 17. Repito, Apocalipse 12, verso 17. Olha que versículo impressionante. Diz assim: irou-se o dragão contra a mulher. Lembre-se que dragão aqui é o diabo e a mulher aqui é a igreja verdadeira. Irou-se o dragão contra a mulher e foi pelejar, lutar, perseguir com os restantes da sua descendência, que são os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Entendeu? Então, o que acontece? Se a lei tivesse sido abolida, se Jesus tivesse ignorado a lei, como é que o diabo estaria irado contra uma igreja que guarda os mandamentos de Deus? Ora, se o diabo está irado contra um povo que guarda os mandamentos de Deus, é porque os mandamentos de Deus continuam em vigor. Ou você acha que o diabo ia perder tempo em se irar contra um povo que guarda os 10 mandamentos? Meu amigo, os 10 mandamentos da lei de Deus, esses mandamentos são eternos. E quando eles aparecem ali no lugar santíssimo, dentro da arca, Deus está dizendo o seguinte: olha aqui, gente, aqui é o lugar santíssimo, aqui é onde acontece a expiação, aqui é onde acontece a manifestação do juízo, é aqui que Deus se manifesta para dar o perdão e para dar força para que as pessoas continuem a viver. Deus está dizendo que a lei dele, os 10 mandamentos, são tão importantes, mas tão importantes, mas tão importantes, que eles foram colocados no lugar santíssimo do santuário. E Deus está dizendo assim: vocês serão julgados baseado na lei da liberdade, nos 10 mandamentos. Então, essa ideia que tem por aí, a lei foi abolida, não precisa de lei, isso é coisa do Velho Testamento, é coisa dos adventistas. Cuidado com essa conversa, meu amigo, porque essa conversa é uma armadilha ou uma arapuca. É uma armadilha, porque quando Jesus voltar, muitas pessoas poderão perder a salvação porque foram ensinadas de maneira errada. Ou seja, muitas pessoas poderão perder a vida eterna porque alguém ensinou erradamente a essa pessoa. E você que está assistindo a Arena hoje, você não precisa continuar enganado, porque agora você sabe o que a Bíblia Sagrada fala. Então, por favor, agora você não é uma pessoa inocente. Você precisa levantar a cabeça, precisa tomar uma decisão, criar coragem e entregar sua vida nas mãos de Jesus. Amém? Amém? Fala amém. Amém. Deus seja louvado. E a Bíblia Sagrada continua: quando Jesus voltar nas nuvens dos céus, esse dia vai ser espetacular, né? Vocês viram que todas as noites dessa semana os arautos do rei estão cantando que Jesus vai voltar, vai voltar, vai voltar, e ele vai voltar mesmo. Quando Jesus voltar, Jesus vai olhar para um grupo de pessoas. Esse grupo é o grupo dos salvos. Jesus vai olhar para esse grupo e sabe o que Jesus vai dizer? Claro, ele vai dizer muitas coisas lindas. Muitas coisas, aquela de Mateus 25, vinde benditos do meu pai, entrai na posse do reino, lindo, maravilhoso. Mas veja o que ele vai dizer relacionado aos 10 mandamentos. Está preparado? Está preparado? Vai, se ajeita aí na cadeira, se ajeita. Vai, se ajeita na cadeira, rapaz. Respira fundo. Respirou fundo, né? Abra a Bíblia comigo. Apocalipse 14, verso 12. Olha só, Apocalipse 14, 12. Diz assim: aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Amém? Ou seja, esse texto está dentro do contexto das mensagens angélicas de Apocalipse 14. É claro, Jesus está se referindo ao seu povo, à sua igreja, que guarda os mandamentos de Deus e tem a fé de Jesus. Mas isso também é apresentado no contexto da salvação. Quando Jesus voltar, os salvos, Jesus vai olhar para os salvos e vai dizer assim: aqui está a perseverança dos santos, aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Agora, se você não aceita os mandamentos, como é que vai ficar isso daqui? Me explica esse texto. Me explica, Apocalipse 14, 12. Não tem explicação. Então, está claro para você, está claro para mim, a mensagem de Deus ao colocar dentro da arca, no lugar santíssimo, as duas tábuas da lei. Agora tem uma coisa muito importante. Jesus deseja escrever essa lei dentro do coração, na sua mente, no seu coração.
Ele quer escrever a sua lei, os 10 mandamentos, no seu coração. Você aceita? Então tem o seguinte, ó. Já que a Bíblia diz que pecado é a transgressão da lei, o que tem que acontecer contigo e com cada ser humano, com cada um de nós? Tem que acontecer o seguinte, a pessoa precisa ajoelhar, confessar os pecados a Deus e dizer, Senhor, até hoje eu transgredi os teus mandamentos. É verdade que eu transgredia um ou dois, mas de acordo com a Bíblia, transgredir um é como transgredir todos. Então você ajoelha, ora a Deus, confessa o pecado para Deus, peça perdão a Deus, entendeu? Confessa, peça perdão e depois procure o pastor da Igreja Adventista do Sétimo Dia, ou a liderança, e diga assim, pastor, eu estou arrependido, eu quero conhecer mais a Bíblia, eu quero conhecer mais a verdade, e eu estou aqui porque eu preciso sepultar todos os meus pecados passados. E a hora do sepultamento é a hora que você entra no batistério, é a hora que você entra na água, e dentro da água você será batizado. Quando você entrar na água, você vai levar tudo que passou, toda a carga passada, os pecados passados. E quando o pastor levantar a mão no alto da sua cabeça e falar assim, eu como ministro do Evangelho te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém? E ele mergulhar o seu corpo todo dentro da água, essa hora aqui, você está sepultando todo o passado. E quando o pastor levantar você, você estará ressuscitando para uma nova vida. Diga amém? É maravilhoso ou não é maravilhoso? É tão maravilhoso que eu quero falar um pouquinho mais com você sobre esse assunto. E para falar de coração para coração, eu vou sentar aqui na minha cadeira, no meu sofá, onde a gente conversa todas as noites e todos os programas do Arena, quando falamos mais de perto. É a hora do chega mais perto. Você pode chegar mais perto de mim, por favor? Você que está em casa, você que está deitado numa cama, sentado no sofá, sentado numa cadeira, pega a cadeira, pega o sofá, puxa para perto da televisão, chega perto de mim, por favor, né? Nós somos amigos, eu sou o seu pastor, vem cá. Chega pertinho, bem pertinho aqui, eu quero falar umas palavras finais para você. E você que está numa igreja, você está me assistindo numa igreja? Então você deseja guardar os 10 mandamentos, você deseja obedecer a Deus, você deseja começar uma vida nova? Então levante-se agora aí na igreja onde você está, levante-se agora e vem à frente. Aproxime-se do telão, aproxime-se da televisão, levante-se agora em nome de Jesus e vem à frente. Você que está disposto, disposta pela graça de Deus a obedecer os mandamentos, você que deseja nascer de novo, você que deseja entregar sua vida para Jesus agora, levante-se agora aí onde você está, num pequeno grupo, numa casa, numa igreja, levante-se e venha, se aproxime de mim, porque eu quero orar com você. A Bíblia diz, de tudo que se tem ouvido, a suma é, temei a Deus e guarde os seus mandamentos, porque este é o dever de todo ser humano. Hoje, Deus está chamando você, para que você possa se arrepender, para você sepultar os seus pecados, para você começar uma vida nova, uma vida de obediência, uma vida de entrega. Porque Jesus está chamando você. É hora de se entregar. É hora da decisão. É hora de tomar uma decisão. E se você quer confirmar essa decisão, quando os meninos do quarteto, meninos de maneira carinhosa de dizer, quando os pastores, os cantores, os arautos começarem a cantar, você vai ver a música, não é uma música que eles vão cantar, é um sermão que eles vão fazer agora, através da música. Levanta e vem, eu estarei aqui orando por você. Você recomeçar e buscar de coração o Senhor, apoiando o futuro, tropeçando no passado, mas andando e clamando por perdão.
Deus se aceita se você permitir. Se o Espírito falar, deixa a salvação entrar. É agora, não há tempo, tome a cruz. Não resista mais, se entregue ao Pai. Hoje é dia de decisão. Não rejeite a luz, se liberte do mal. Deus não vai desistir de você. Pra sua vida continuar, se você se acha indigno para Deus, este é o seu momento, não o deixe escapar, não demore, venha a Cristo sem tardar. Que maravilha! Deus foi louvado, Deus foi exaltado nessa noite. E agora nós queremos orar por você. Primeiro, dar os parabéns por sua decisão. Parabéns porque você veio à frente e entregou sua vida a Jesus. Hoje eu queria pedir aos meus amigos dos Arautos do Rei para se ajoelhar comigo, pode ser? E nós vamos orar por você. Nós cinco, aqui ajoelhados, formando uma meia lua assim. Assim está ótimo. Queremos orar por você que está em casa, você que está numa igreja. Curve a sua cabeça, feche os seus olhos, vamos falar com Deus. Querido Pai Celestial, Criador e Mantenedor dos céus e da terra, nós te louvamos porque a tua palavra é viva e eficaz. Ela abre o nosso entendimento. O Espírito Santo a utiliza para converter o nosso coração. E agora, Senhor, há tantas pessoas ajoelhadas conosco.
Há tantas pessoas diante da televisão ou de um telão, ou quem sabe escutando e vendo pela internet. Pai querido, eu e o Quarteto Arautos do Rei nos unimos em oração numa só fé para entregar cada pessoa, cada família nos teus braços de amor. Senhor, faça um milagre, o maior de todos os milagres, que é a conversão de cada um de nós ao teu reino e a Cristo Jesus. Amém. É o que nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém.